reclama que é voz de travesseiro, é tudo muito dói. E eu vou fazer o quê? Hã? Em primeiro lugar. Boa noite a todos, aqueles que ouvirem, aqueles que eu não ouvi, muita paz, muita luz para todos nós, e mais uma vez com alegria e principalmente gratidão por poder estar aqui nessa casa de Jesus, nesse mais um núcleo em Ubatuba, para que a doutrina espírita possa se ampliar cada vez mais. E isso é maravilhoso para a nossa doutrina, crescer e crescer. E como o nosso mestre nos ensina, a espiritualidade nos alerta que a melhor maneira de ajudar a doutrina é divulgando. E aí vai vir o EFEUBA, né? Vamos lá divulgar também e fazer o nosso melhor dentro de um pouquinho de cada um, que vai formar esse oceano de amor, que são os ensinamentos de Cristo. E hoje, com muito carinho, com muita gratidão, particularmente, nós vamos falar um pouquinho sobre o nosso querido médico dos pobres. Eu creio que todo mundo aqui já ouviu falar, conhece o Dr. Bezerra Menezes, né? Se alguém teve a bênção de ser comparada também, receber algo de merecimento. Então é uma forma muito simples de homenagear. Ontem se comemorou 119 anos do seu retorno à pátria espiritual, dia 11 de agosto. Então nós vamos comentar um pouquinho sobre esse nosso queridíssimo, esse espírito de escola que Deus nos presenteou aqui na Terra, enquanto esteve conosco. Como é do nosso conhecimento, desde a formação do planeta Terra, que de tempos em tempos, Jesus envia espíritos missionários, líderes espirituais, para auxiliar o progresso da humanidade. E foi desse modo que no dia 29 de agosto de 1831, em Riacho do Santo, Ceará, hoje Jaguaretama, reencarna o grande discípulo de Ismael, para cumprir aqui no Brasil a sua elevada missão, a consolidação do Espiritismo no Brasil. O nosso bondoso Adolfo Bezerra de Menezes Cavalcante, caçula de 4 filhos do coronel-tenente da Guarda Nacional, Antônio Bezerra de Menezes, e de Fabiana de Jesus Maria Bezerra. O coronel Antônio, além de militar, político, era um dos mais importantes e ricos fazendeiros de gado da região. E tanto ele quanto a sua esposa eram duas almas boas, generosas, sempre prontos para auxiliar, socorrer quem fosse preciso, emprestar dinheiro. E o desprendimento era tanto que acabou comprometendo seus bens e mais os problemas com a política. E de rico dono de fazenda, ele passou a trabalhar como empregado, por escolha própria, para saldar as suas dívidas. Bezerra, como caçula, foi o que menos usufruiu da fortuna do pai. Com 7 anos, foi estudar em uma escola pública e mostrava desde cedo uma inteligência brilhante, aprendia tudo com muita facilidade. Com 11 anos, estudava latim e de tão adiantado que substituía o professor quando necessário. E foi estudar depois no liceu, dirigido por seu irmão, completando o curso preparatório. E foi então que manifestou o desejo de estudar medicina no Rio de Janeiro, já que no Ceará não havia escola de medicina. Nessa ocasião, a situação da família era precária, angustiosa até. E alguns parentes se reuniram e conseguiram juntar a quantia de 400 mil réis. Quanto é? Não sei. É 400 mil réis. Para custear a viagem do Bezerra. E ele chegou na Guanabara completamente só, sem um amigo sequer, mas com o coração cheio de esperança, muitos sonhos e pouco dinheiro. Foram 5 anos de renúncias, sacrifícios, mas uma vontade enorme de vencer e se tornar doutor. E de temperamento fechado, tímido, ele fugia da turbulência dos colegas, preferindo o isolamento para estudar, meditar. E nascido e criado no catolicismo, ele conservava a tradição da família cearense. Era o aluno mais pobre do colégio,
E logo no segundo ano, já começou a lecionar para continuar a faculdade. Dava aulas no intervalo, à noite. E como não possuía livros, estudava em biblioteca pública, para não incomodar os colegas pedindo livro emprestado. E, por essas e mais outras, se destacava dos demais, por uma conduta impecável, que o fazia estimado e admirado pelo seu porte físico, forte, corado, olhos verdes, meigos, brilhantes, muito inteligente. Lembrando os tipos nórdicos e europeus, como nós podemos ver, casando a pujança física com a humildade bondosa da sua alma simples. Não frequentava repúblicas, não gostava, devido a má fama, preferindo seu quartinho pobre e estudar sem descanso, o que impressionava os colegas, que viam nele um amigo e um conselheiro dos mais inteligentes. E as suas palavras, sempre meditadas, plenas de reflexão e suavidade, eram ouvidas em silêncio pela turma com respeito e admiração. E mesmo sem perceber, já nessa época, Bezerra se preparava para ser futuramente o chefe espiritual da multidão. Quando as suas palavras ungidas pela doutrina e pela fé teriam uma reflexão mais penetrante. Os fenômenos espirituais começaram bem cedo na vida do jovem. Certa vez ele precisava pagar a faculdade para não perder o ano. E o aluguel do quartinho, que o dono já o ameaçava de despejo. E com muita fé ele apelou para Deus, para Maria Santíssima, que ele chamava de Mãe Querida. E logo apareceu um rapaz precisando de aulas de matemática, a matéria que ele menos gostava. Mas mesmo sem gostar, ele aceitou. O rapaz preferiu pagar algumas aulas adiantadas, combinou dia e horário para iniciar e despediu-se. Nesse dia ele pagou tudo o que devia, foi a uma biblioteca pública e passou horas e horas estudando matemática, preparando algumas aulas que não aconteceram, porque o rapaz nunca mais apareceu. Foi então que ele pôde perceber a manifestação do mundo invisível para auxiliar qualquer ser angustiado. E pela primeira vez estudou a fundo matemática. E como ele disse na ocasião, de alguma coisa serviu. Né? E com 25 anos, formou-se doutor. Montou um pequeno consultório em sua residência, que não lhe rendia muito, porque eram pessoas pobres. E ele, na sua bondade, não cobrava nada. E começa a ficar conhecido e vai crescendo. Foi convidado para trabalhar no Hospital Central como médico militar e mais tarde no Corpo de Saúde do Exército como cirurgião-tenente, o que lhe deu uma certa tranquilidade financeira. Especializou-se em cirurgia e tornou-se sócio efetivo da Academia Nacional de Medicina, mas não se deixou empolgar e nem se envaidecer pelas glórias de cirurgião pelo seu triunfo. Não, continuou atendendo os pobres e miseráveis que aumentavam cada vez mais e que vinham de longe à sua procura. Foi quando recebe esse título, Médico dos Pobres, o mais glorioso título de sua vida, apesar de outros títulos famosos que ele conquistou, como vamos ver daqui por diante. Abriu um consultório no centro comercial que lhe vendia bons lucros, porque eram pessoas ricas e pagavam. Que ganhava com os ricos, gastava com os pobres. Roupas, mantimentos, calçados, remédios, o que fosse necessário. Agindo como um verdadeiro médico apóstolo. O médico, dizia ele, não tem o direito de terminar uma refeição, de escolher hora, lugar, se é longe, perto, se tem dinheiro para pagar uma consulta. Os que negam auxílio a um ser aflito que lhe bate a porta, que não acode porque é noite alta, por estar cansado, porque o tempo está ruim, que pede um automóvel para se locomover, a quem não tem dinheiro para comprar um medicamento, esse não é médico, é negociante da medicina
que trabalha para recolher o que gastou com os estudos e com a formatura. Era o que ele falava, um pouco mais. Olha só, já coisa maravilhosa, né? Com 27 anos, casou-se com Maria Cândida Lacerda, que era um exemplo de virtudes que fazia muito feliz, e entrou para a política como vereadora, onde era estimado e admirado por sua honestidade. É uma posição social invejável, um lar tranquilo, harmonioso, muito amor, até que a sua esposa veio a falecer, após 5 anos de casados, deixando um filho de 3 anos e outro de 1 ano. O doutor Bezerra, profundamente abalado, ele amava muito essa esposa, mas ele precisava prosseguir, ele tinha que ir adiante. E até então ele não havia se ligado a nenhuma religião, mas o duro golpe da viuvez fez com que ele buscasse consolo lendo a Bíblia e meditando muito sobre seus ensinamentos. Mas aquilo não mexia com ele, não tocava na sua sensibilidade, porque ainda não era o momento e não era por ali o caminho, não é? Passou-se algum tempo, ele foi reeleito vereador e casou-se pela segunda vez com Cândida Augusta, irmã materna da sua primeira esposa, com quem teve 5 filhos e que viveu ao seu lado até os últimos dias de sua vida com uma dedicação e um carinho extraordinário. E aclamado pela Câmara Municipal, foi eleito deputado-geral. Mas era um tempo tumultuoso na política do país, onde ele sofreu várias perseguições por partidos contrários, muitos aborrecimentos. Foi presidente da Companhia Carris Urbano e da Estrada de Ferro Macaé Campos, do qual foi fundador, e mais tarde tornou-se presidente da Câmara Municipal e líder do seu partido. Dr. Bezerra tinha um grande amigo, Dr. Travassos, que deu a ele um exemplar do Livro dos Espíritos, a primeira tradução. E ele, sabe como que é, mentalidade católica, ele ficou meio assim, leio ou não leio? Ah, mas será que se eu ler esse livro eu vou para o inferno? Porque a gente aprende no catolicismo que não é céu ou inferno, não tem alternativa, né? E ele ficou meio assim, leio ou não leio? Leu a primeira vez, ah, acho que se eu ler eu não vou para o inferno. E leu a primeira vez no bonde. Ele ia para casa, voltava, e teve a impressão que já conhecia todo o assunto. À medida que lia, percebia que não era novidade, só não sabia explicar o porquê. E maravilhado, ele dizia que parecia ser espírita de nascença. E só mais tarde, então, ele pôde compreender a causa do fenômeno. Então, ali já estava o ponto de partida dele, não é? Passou a colaborar com o Reformador, um órgão espírita, comentando sobre o catolicismo, com as iniciais AM, revelando grande conhecimento em teologia, história. E por sua capacidade e seu caráter brilhante, tornou-se o maior escritor, maior orador e maior opinião do kardecismo brasileiro. Realizou sua primeira conferência no Salão Nobre da Guarda de Honra para 2.000 pessoas da melhor sociedade, que em silêncio e emocionadas ouviam as palavras de ouro do elevado médico, do elevado político, do elevado cidadão e até então do excelente católico. E nesse dia ele proclamou a sua adesão definitiva ao Espiritismo. Ele soltou uma bomba no salão. Foi uma explosão. Todos ficaram abalados, surpresos, pasmos, com a atitude serena que o médico tomara inesperadamente e assumia inesperadamente. Estranhando a conversão dele. Todos estranhavam. Né? Passou a ler e estudar muito a doutrina de Jesus, que o encantava demais, e penetrava como se fosse uma luz divina em seu espírito simples, sentindo uma afinidade intraduzível com aquele que ensinou aos homens a religião do perdão supremo. E com o pseudônimo de Matos,
passou a escrever para o jornal País uma série de estudos filosóficos sob o título de O Espiritismo, tornando-se o maior repertório doutrinário do kardecismo no Brasil. E por essa ocasião, durante esse período, ele perdeu dois filhos. Mesmo profundamente abalado, sofrido, ele reagiu. E com mais intensidade ele continuou a sua campanha de divulgar a doutrina numa linguagem simples, sábia, humilde, facilitando o entendimento a todas as mentalidades, e não somente a uma elite com mais cultura. Essa era a sua grande preocupação. E como ele mesmo dizia, se Jesus, que era Jesus, se dirigia ao povo numa linguagem simples, sábia, humilde, por que que alguns oradores e palestrantes usavam palavras difíceis, rebuscadas e até mesmo arcaicas, dificultando o entendimento? Isso ele não aceitava e trabalhou muito em cima disso. Porque Jesus falava para tocar o coração. Então, o conhecimento, na cabeça é informação, mas só quando penetra o nosso coração é que vem a transformação. Nós podemos estudar a vida inteira, ler uma biblioteca inteira. Se não tocar no coração, não tem transformação. E ele trabalhava em cima disso. Tem que tocar aqui. Aí sim vem a transformação. Passou a observar com carinho os obsediados e a influência dos espíritos em seus pacientes. A loucura foi uma das especialidades que estudou com fervor. E grande foi a sua dedicação aos irmãos obsediados, aos irmãos doentes mentais, sofridos, amparado pelo plano maior e pelo seu mentor e conselheiro, Santo Agostinho. Inclusive, um de seus filhos, um jovem muito inteligente, foi tomado de alienação mental por um obsessor durante muitos anos e que, a custo, através de muito tratamento espiritual, o deixou em paz e, mesmo assim, com algumas sequelas. Porque a finalidade desse obsessor era se vingar do Dr. Bezerra por algo que aconteceu em 1600 e lá vai, encarnações anteriores, e ele veio para se vingar. Assumiu a presidência da Federação Espírita Brasileira, lutando pela união dos espíritas, pela ordem e regularidade dos trabalhos espirituais, pela disciplina nas casas espíritas, pela divulgação dos ensinamentos de Jesus e das obras de Kardec. E realizava palestras, convenções, de uma maneira bem doce, conciliatória, o verdadeiro sentido do Espiritismo. Num desejo profundo de unir místicos, científicos, kardecistas e demais crenças, uma verdadeira confraternização religiosa. Era essa a vontade dele e a missão. Mas a tarefa era difícil. A tarefa era árdua, muitas polêmicas, muitas divergências, muitas brigas, mas sempre amparado por espíritos superiores, pelo seu conselheiro e por Santo Agostinho, ele trabalhou em prol da doutrina até os últimos dias de sua vida. Frequentava os trabalhos de desobsessão no grupo Luz e Caridade, e nas horas vagas, varava madrugada, traduzindo o livro de Kardec, Obras Póstumas, chegando à exaustão. Tamanha era a sua dedicação. Passou-se algum tempo, houve uma outra eleição na federação, e ele foi eleito vice-presidente. Mas animado pelo desejo de fundar uma escola de médiuns, demitiu-se. Mas foi combatido pelos companheiros, não encontrou apoio, quase ninguém frequentava a aula, nem mesmo os membros da diretoria. A sua desilusão foi tremenda e absolutamente só. Ele continuou com mais intensidade, com mais fervor, a sua campanha em prol do espiritismo religioso. Ele não aceitava, ele não admitia espiritismo sem uma fé religiosa, sem cristianismo.
Então, a missão dele não era fácil, né? Hoje, nós médicos aqui achamos que tudo difícil, imagina naquela época, quando a gente encontrou um caminho aberto, é só entrar com a boa vontade, né? E a paciência. Se não tiver paciência, não vai. Com a implantação da República, o novo Código Penal teve início um período obscuro para o Espiritismo no Brasil. Os espíritas sofreram muitas provações, muitas perseguições, as poucas casas que haviam foram fechadas, e os mais fervorosos se encontravam escondidas. Tamanha era a repressão ao baixo espiritismo, que acabou de alguma forma afetando o espiritismo puro, moral, religioso. Dr. Bezerra se concentrava muitas vezes sozinho, em profundas preces e meditações no grupo Ismael, que vivia quase sempre vazio, e continuou em casa o seu trabalho para o jornal País. E pelo efeito da implantação da República, pelo seu total desapego às coisas materiais, porque alguém chorasse perto dele, ele dava o que tinha. Ele viu-se reduzido à pobreza e ao isolamento. E mesmo triste, abatido, ele continuou trabalhando. E no dia 25 de dezembro de 1893, dia de Natal, ele decidiu encerrar as suas publicações para o jornal O País, despedindo-se de seu público com uma linda homenagem à Mãe de Jesus. E voltou para casa, abatido, triste, e por ser um dos mais sinceros cristãos da sua época, ele orava baixinho, pedindo a Jesus que mandasse a toda nudez o pano do seu manto e a toda miséria o orvalho do seu pranto. Nessa ocasião, a Federação Espírita havia abolido os estudos de Kardec implantado pelo Dr. Bezerra 5 anos antes e passavam por uma crise tremenda. A situação estava simplesmente insuportável e seu presidente Dias Cruz se demitiu. O seu substituto, Júlio Leal, não conseguiu ir adiante e saiu. E por ser um exemplo de virtudes, por não aceitar e não admitir espiritismo sem cristianismo, sem uma fé religiosa, e por ser venerado por todos aqueles que com ele conviviam, ele foi convidado pela diretoria para assumir novamente a presidência da federação, pois acreditava que somente ele poderia ampliar o lema imortal da bandeira de Ismael, Deus, Cristo, Caridade, e que por ser um espírito de escola, maiores seriam os benefícios prestados aos sofredores. Bezerra se encontrava cansado, adoentado, mas principalmente desgostoso, desiludido com a política, que ele tirou tudo, como aconteceu na época do seu pai também, né? Ele já nem estava mais na política. Desgostoso e desiludido com o espiritismo, que andava de pernas tortas, de maneira errada, longe do ideal do espiritismo, do verdadeiro sentido da doutrina, e com as divergências entre místicos e científicos, e tentou relutar, mas aconselhado pelo seu mentor Santo Agostinho, que prometeu ajudá-lo, ele deixou seus melindres de lado e assumiu a presidência da Federação Espírita, onde atuou por 5 anos com brilhantismo até o seu desencarne. E tornou-se, desde então, exclusivamente médico homeopata, elevando-se ainda mais como chefe da família espírita no Brasil e na aliança espiritual entre Deus e os homens, como um autêntico apóstolo e benfeitor. Trabalhava incansavelmente, esquecendo de si mesmo para minorar a dor e o sofrimento alheio. E agradecia a Deus o privilégio da faculdade que lhe dava o poder de auxiliar seus irmãos, pois entendia que era um bem supremo que Deus confiava a certos homens, e entendia a sua missão junto ao seio da humanidade, pois em seu coração vibrava os ensinamentos e os conceitos de Jesus. Para o Dr. Bezerra, ele dizia: somente a bondade
poderá redimir os homens de séculos e séculos de maldade. E ele era a bondade divina encarnada aqui na Terra. E durante 3 anos, ele atendeu os pobres que se aglomeravam na porta da farmácia Cordeiro, onde ele abriu um pequeno consultório que vivia superlotado de pessoas de todos os níveis sociais. E ele, com seu olhar meigo, inteligente, brilhante, sorriso bondoso, por trás da longa barba branca, analisava a todos pela luneta da bondade. Ele não via só o paciente, o doente. Ele ia mais além. Ele analisava o tipo social, as amarguras do espírito, as dores da alma, as dificuldades e provações. E todos saíram do consultório aliviados, sem o peso que os oprimia, porque ele receitava o remédio para o corpo, mas também o bálsamo para o espírito, com seus conselhos tão sábios e sempre acompanhado de palavras doces, amorosas. Tenha fé em Deus, meu irmão, que a Virgem Santíssima te abençoe, que a Mãe do Céu te ampare, e por aí vai. Era tão bom se nós tivéssemos outro aqui agora, né? Já pensou a fila que ia fazer para passar nesse médico? Eu ia ser a primeira. A maioria das duas. Olha, era uma coisa muito linda, né? O pagamento quase sempre era: muito obrigado, querido irmão, você foi a salvação. E devido ao seu desvelo, aos pobres, aos humildes, aos desprotegidos, a legenda médico dos pobres era sempre citada após o seu nome. E a sua fama se alastrou de tal forma que milionários deixavam seus palacetes, seus médicos particulares, para buscar o amparo do médico suburbano. E pela grande afluência ali na farmácia Cordeiro, muito supunha que o doutor Bezerra estivesse rico. Mas ao contrário, os últimos anos foram os mais precários. E sua família sofria os reflexos do seu desapego às coisas materiais. Porque além de não cobrar consulta de quase ninguém, o pouco que ganharam dava para o primeiro pobre que aparecia. Voltando para casa muitas vezes sem um tostão no bolso, quando a necessidade imperava em seu próprio lar. A situação chegou a tal ponto que a sua esposa aflita procurou o amigo Cordeiro, o dono da farmácia que ele atendia, explicou o que estava acontecendo e Cordeiro ficou surpreso, não sabia que a vida do amigo chegava àquele ponto. E resolveu então cobrar a consulta de quem pudesse pagar. E mesmo assim, com um preço abaixo do convencional. O Dr. Bezerra não gostou da ideia. Relutou, mas acabou concordando, desde que o dinheiro não passasse mais por suas mãos, fosse direto para sua esposa. Porque se passasse pelas mãos dele, o primeiro aflito que aparecia, ele doava. E assim foi feito. Mas mesmo assim, de vez em quando, ele procurava lá o amigo Cordeiro para saber quanto é que tinha no envelopinho, né, da dona Cândida, e dava o primeiro aflito que aparecia. O doutor Bezerra possuía amor pela humanidade. E qualquer um que sofresse recebia sua comiseração, seu carinho, seu auxílio. Seu desprendimento e amor ao próximo era tamanho que certa vez uma senhora, uma criança muito doente, desnutrida, assim, à beira da morte, bem dizer, em uma situação paupérrima. Ele receitou, consultou, passou a receita. Ela não tinha nem como tomar o remédio. Fatalmente a criança iria morrer de fome, de desnutrição, de falta de tudo. Ele pôs a mão nos bolsos, ele não tinha nada naquele momento e, de repente, a esmeralda do seu anel da formatura brilhou. E ele tirou o anel, entregou para a mulher, para que ela pudesse vender e fizesse o que fosse necessário, mas que salvasse aquela criança. Uma outra vez, ele saindo da federação, descendo as escadas, um antigo companheiro procurou, desesperado. Estava desempregado, acabaram de perder o filho, uma situação dificílima. Como ele ia pegar o bonde, estava com um pouquinho de pressa, ele pegou a carteira do bolso e entregou para o companheiro, sem saber o quanto continha. Pegou as moedas e entregou também. Vai com Deus, meu irmão. Que Maria Santíssima te abençoe e te ampare.
pegou o banco. Só que não tinha dinheiro para pagar o banco. Aí assim. Desceu calmamente, procurou algum conhecido ali pelas imediações para emprestar o dinheiro e retornar para o seu lar. Inúmeros são os casos e exemplos desse ser maravilhoso para com o próximo, que é lógico que não tem como citar no momento, né? Senão a gente não sai daqui hoje. E aí nós chegamos em janeiro de 1900 e ele sofre um derrame cerebral que o deixou prostrado em seu leito pobre por mais de 3 meses de agonia e de sofrimento, porque ele perdeu todos os movimentos. Apenas a fala era lenta, pastosa, que ninguém entendia nada. Só o seu olhar era vivo, meigo, brilhante, como sempre fora, o que fascinava todos que com ele conviviam. O seu olhar foi o último reduto da sua vida. Ao lado do leito pobre foi colocada uma cadeira e ele recebia visitas de noite, um de cada vez, pessoas de todos os níveis sociais sentavam ali um minutinho, em silêncio, pois ele não podia conversar, numa demonstração de carinho, de gratidão, de consideração por aquele ser tão maravilhoso. E ele agradecia com os olhos úmidos, bem abertos, brilhantes, pois era a única maneira que tinha de se manifestar. E de quando em quando, com muito sacrifício, com muita dificuldade, ele balbuciava: Mãe do céu, ampare a todos eles. Tamanho era o seu amor ao próximo. E muitos conheciam a dificuldade da família. Discretamente colocavam embaixo do travesseiro moedas, dinheiro, num atestado de gratidão e solidariedade ao médico dos pobres que tanto fez por todos. Sentindo chegar a sua hora, ele já havia sido avisado por Santo Agostinho. Pediu que o ajudasse a levantar-se um pouco e, com a cabeça erguida e olhar para o alto, com muita dificuldade e em lágrimas, nesses últimos minutinhos ele conseguiu falar bem baixinho e ele orou para a Virgem Santíssima, para sua mãe querida, deixando em suas últimas palavras a lição da sua grandeza espiritual e desencarnou. O ambiente estava inundado de intensa luz, pelos mensageiros de Jesus que já o aguardavam, satisfeitos e felizes, por haver cumprido sua missão. Era o dia 11 de abril de 1900. O seu enterro foi uma apoteose. Milhares e milhares de pessoas de todos os níveis sociais, desde morros e favelas até o mundo oficial do governo, prestando-lhe homenagem. E à noite, o Grupo Ismael se reuniu na federação para lhe prestar uma homenagem. E durante as homenagens, um dos médiuns vê, num canto, o espírito do Dr. Bezerra todo iluminado, sorridente, e através de um médium de psicofonia, na fala, transmitiu uma mensagem lindíssima, relatando sua chegada no plano espiritual, porque ele foi acolhido pela sua primeira esposa, pela servidora Celina, agradecendo pela homenagem e como sempre, hein, desejando a todos que Deus abençoasse e que Maria Santíssima abençoasse a todos. Durante um período de refazimento na espiritualidade, que acontece comumente com todos, e após o seu despertamento, ele ouve um cântico maravilhoso em sua homenagem. Ele recebeu várias homenagens, né? Mas vamos citar só essa. E ele ficou encantado com aquele canto. E a Celina, a servidora Celina, levou até a janela e viu aquelas milhares de pessoas. E ele pergunta para a mensageira Celina: quem são esses irmãos? E ela diz: Bezerra, esses irmãos são aqueles que lá na terra o teu amor socorreu e amparou. E ele ficou super emocionado, meneou a cabeça e disse: eu não mereço, eu não mereço. Bezerra de Menezes será sempre um nome lembrado e pronunciado com ternura e gratidão, porque ele soube realizar aqui na terra uma tarefa diferente junto a Jesus, como filho, médico,
esposo, pai, homem público, espírita, cidadão. Ele desejou muito ser o médico dos pobres, e foi. Ele desejou ser discípulo humilde de Jesus, e conseguiu. Através dele, aprendemos a conhecer o verdadeiro espírita, um cristão em Cristo, e o quanto pode realizar uma criatura portadora de boa vontade, humildade, amor sincero a Jesus, em benefício de sua iluminação espiritual e do seu próximo. Sua dedicação e perseverança era tamanha que nenhuma provação, nenhuma dificuldade o afastava da sua missão e do seu trabalho. Tanto que quando a sua filha de 18 anos faleceu, à tarde ele enterrou aquela filha que ele amava demais. E mesmo abalado, sofrido, lá estava ele à noite, fazendo a abertura e dirigindo os trabalhos da federação, para espanto de todos e admiração de todos, porque acreditavam que ele não iria aparecer aquela noite. Porque durante a cerimônia da filha, ele estava muito comovido, muito emocionado, mas ele estava lá. E nessa noite, através de um médium, ele recebe uma mensagem da filha, agradecendo por tudo, agradecendo o pai maravilhoso que foi, e dizendo que de onde ela estava, ela iria ajudá-lo na sua tarefa de amar e servir. Dr. Bezerra de Menezes não fundou hospitais, colégios, asilos, albergues, farmácias, nada disso. Mas por si só, ele era tudo isso. Ele hospitalizava, ele esclarecia, ele asilava, ele albergava, ele medicava e salvava irmãos, conduzindo-os ao roteiro salvador do Mestre Jesus. Após uma semana do seu desencarne, alguns amigos se reuniram no sentido de promoverem espetáculos, concertos em prol da família do médico dos pobres, que ficou numa situação desoladora, sem recursos materiais. E ficou assentada a ideia de fundar a Sociedade Espírita Beneficente Dr. Adolfo Bezerra de Menezes, a fim de lhe perpetuar o nome. E outros amigos de outras religiões resolveram homenageá-lo com uma missa para trazer paz à sua alma. E tudo preparado, muito maravilhoso, inclusive com orquestra. O vigário geral resolveu impedir a realização da missa, alegando ser ele o chefe dos espíritas do Brasil. E frustrados, todos se retiraram da igreja e em Romaria seguiram para o cemitério do Caju, no Rio de Janeiro. E diante do seu túmulo, prestaram lindíssimas homenagens com discursos de vários oradores. E muitas são as instituições, asilos, casas espíritas, mocidade, que levam o seu nome numa demonstração de carinho, de respeito e de gratidão, para que esse ser tão iluminado jamais seja esquecido pelo povo brasileiro. Em 11 de abril de 1950, os espíritas do mundo maior resolveram homenagear os 50 anos do seu desencarno. Era uma imensa assembleia de desencarnados, fazendo coro com outra assembleia de encarnados que aqui na Terra realizaram uma idêntica homenagem ao caridoso apóstolo. Bezerra se encontrava naquele ambiente elevado, sublime, de luz, de muita emoção, e vivendo uma grande comoção com os irmãos, recordando seus 69 anos de vida na Terra e realçando os exemplos dignos que deixou, como espírita, como médico dos pobres, como humilde discípulo de Cristo. E de repente, para a surpresa de todos, chega, através da mensageira Celina, uma mensagem de Maria de Nazaré, promovendo seu querido servidor a uma tarefa maior em uma esfera mais alta. E na mensagem ela diz: Bezerra, tu podes escolher dentro do sistema solar onde queiras e possa reencarnar. Bezerra, extremamente emocionado, agradece e suplica a honrosa oportunidade de continuar esse humilde posto
junto à psicosfera da Terra, onde ele estava, enquanto houver sombras, enquanto houver dores, enquanto houver agonia, amparando seus irmãos terrestres, que tantas provas lhe dão de estima, de confiança e de consideração. E Maria Santíssima concorda que permaneça em seu posto o tempo que quiser, junto à pátria do Cruzeiro e sempre sob o seu amparo, sempre sob a sua proteção. Como uma das entidades venerandas desse quilate, ele administra uma extensa equipe com centenas de espíritos benfeitores, na qual opera ele em nome do Cristo, no socorro aos necessitados do corpo e do espírito, nos trabalhos de desobsessão, nas cirurgias espirituais e tantas outras tarefas. Mas a tarefa do Dr. Bezerra não se resume, e não só aqui no Brasil. No sentido mais dilatado, ao continente sul, centro e norte-americano. E onde existe um espírita brasileiro, naturalmente, o pensamento é levado a Jesus, a Kardec e a Bezerra de Menezes. Como acontece hoje também na Europa, Ásia, África, e num sentimento de maior proximidade entre nós, aqueles de língua portuguesa. Porque tem bastante brasileiro aí fora, né? Bastante espírita também. Bezerra de Menezes, invocado carinhosamente, amorosamente, por tantos lares espíritas, por tantas instituições espíritas, atende a todos pessoalmente ou por intermédio dos bons espíritos que pertencem à sua imensa fraternidade com extrema fidelidade, mas ajustados aos desígnios de Deus. E segundo consta, em 11 de abril do ano 2000, foi promovida uma belíssima homenagem ao centenário do seu desencarne. E normalmente ele é convidado para ir a uma esfera mais alta. E novamente ele pede para ficar juntinho de nós aqui, do povo, dessa multidão, do planeta Terra, dessa psicosfera, e aqui próximo à pátria do Cruzeiro. E novamente é concedida para ele essa oportunidade. E o doutor Bezerra continua aí, juntinho de nós. Eu não sei se alguém aqui teve a oportunidade de fazer cirurgia espiritual, já viveu essa experiência. Eu vivi, meu marido viveu. E aqui estamos nós. No batom agora, né? Plantadinho aqui. E é uma passagem maravilhosa, que teve uma coisa especial, que um dia, se eu puder, eu conto para vocês, se tiver a oportunidade. O trabalho desse espírito de escola é transcendental. Todo mundo aqui conhece a história de Zaqueu? Quem não conhece? Mas a musiquinha todo mundo conhece? Faz um milagre ali? Como Zaqueu, quero subir o mais alto que eu puder. Pois é, Zaqueu era um cobrador de impostos, muito rico, e Jesus ia passar ali pela região. Aí ele pensou, ele tinha estatura baixa? Eu só ficar no meio da multidão, ele não vai enxergar. Ele queria chamar a atenção de Jesus. Ele pega, subiu no sicômoro, uma árvore muito ornamental, bem alta. Foi lá mais alto que ele pôde, para chamar a atenção de Jesus. E uma vez Jesus no meio da multidão. Quando chegou perto da árvore, Jesus olhou para cima e disse: Zaqueu, desce daí. Hoje pousarei na sua casa. E Zaqueu subiu mais alto que pôde através de várias encarnações. Ele ascendeu espiritualmente. Cresceu, o mais alto que pôde, e se tornou o nosso querido doutor Bezerra de Menezes, que está aí para nos auxiliar, socorrer, independente de religião. Doutor Bezerra não socorre só espírita, não. Ele socorre a humanidade. A finalidade dele, a missão dele é no planeta Terra. Então, nós somos seres privilegiados de ter tanto amparo, e às vezes a gente nem sabe. Tem pessoas que nem sabem que estão amparadas. Às vezes, no hospital, envolve algum médico, alguma coisa, aquela equipe magnífica dele, uma fraternidade imensa.
que são beneficiados e nem sabem. Nós estamos aqui falando do Dr. Bezerra de Menezes. Logicamente que nós não estamos sozinhos, não é? Espiritualmente falando, essa casa está inundada de amor, de carinho, dos benfeitores que estão nos assistindo, daqueles irmãos que precisavam ouvir também. E como um momento muito especial, quando se fala do Dr. Bezerra de Menezes, sempre é especial, porque nós estamos nos conectando. Então eu vou fazer, pedir uma licencinha, vamos só tomar uma água, que hoje a Mazé conseguiu falar tudo sem beber água. E eu vou convidar os irmãos, eu vou falar o que nós vamos fazer. Eu vou fazer a oração do Dr. Bezerra de Menezes. Cada um de nós temos N dificuldades. Pessoas que conhecemos, amigos, inimigos, não importa quem seja. Mas agora nós vamos nos tornar uma energia, movimento, energia e movimento. Vamos servir de ponte, de ligação para toda essa humanidade sofredora. Cada um vai levar o seu pensamento em alguém, em alguns. Aqueles irmãos que dormem lá na porta da padaria, que dormem na beirada da praia, seja lá onde for, deixa o pensamento fluir, porque a espiritualidade vai aproveitar o nosso coraçãozinho, o amor que nós estamos doando, a nossa boa vontade. Tudo que nós estamos recebendo agora pode ter certeza que estamos. Nós vamos doar para quem não pôde estar aqui, para quem ainda não teve essa oportunidade de viver o que nós vivemos dentro da doutrina espírita, que é o nosso consolador realmente. Então, vai ter um fundinho musical. Essa Ave Maria é em homenagem ao Dr. Bezerra de Menezes, porque ele é venerado por ela. Né? Então, eu vou fazendo a oração. Conforme a gente vai fazer a oração, vai levando o pensamento. Vai desejando ao outro o que você quer para você mesmo. Só assim esse mundo será melhor. Quando todo mundo fizer isso, vamos desejar lá o que nós queremos aqui. Tá bom? Bezerra de Menezes e suas legiões de companheiros, que eles nos assistam, Senhor, consolando os aflitos, curando aqueles que se tornem merecedores, confortando aqueles que tiverem suas provas e expiações a passar, esclarecendo aos que desejarem conhecer a verdade e assistindo a todos quanto acabam o teu infinito amor. Jesus, divino portador da graça e da verdade, estende tuas mãos dadivosas em socorro daqueles que te reconhecem, o despenseiro fiel e prudente. Faz-o, divino poder, através de tuas legiões consoladoras e os teus santos espíritos, a fim de que a fé se eleve, a esperança aumente, a bondade se expanda e o amor triunfe sobre todas as coisas. Bezerra de Menezes, apóstolo do bem e da paz, amigo dos humildes e dos enfermos, movimentai as tuas falanges amigas em benefício daqueles que sofrem, seja males físicos ou espirituais. Santos Espíritos, dignos obreiros do Senhor, derramai as graças e as curas sobre a humanidade sofredora, a fim de que as criaturas se tornem amigas da paz e do conhecimento, da harmonia e do perdão.
semeando pelo mundo os divinos exemplos de Jesus Cristo. Que assim seja e assim será sempre. Graças a Deus, que a paz do nosso Mestre Jesus possa nos envolver agora, nos conduzir aos nossos lares, melhor do que quando aqui chegamos, levando essa alegria, certeza no coração de que jamais estaremos só. Muita luz, muita saúde e muita harmonia em todos os lados. Que assim seja, graças a Deus. E eu agradeço essa casa querida pelo acolhimento amoroso. Agradeço a Deus, meu Pai, a oportunidade de poder viver e aprender a ser melhor. Agradecer a Jesus pela herança bem-vinda, seus ricos ensinamentos. E agradecer ao meu anjo da guarda, meu amor querido, que tanto faz por bem. E agradecendo que estou, Senhor, peço licença para encerrar esse momento, dizendo de tudo do meu coração: obrigado, Senhor, mil vezes obrigado. 24 horas, obrigado. Graças a Deus.